Bom dia, galera, bom dia. Hoje é 15, né? Se eu não me engano, é 15 de março. Isso aí é o Enforca-gato. Aí, ó. O pretinho tá ali, o preto. Ele tá cantando baixinho na cara. Ali, olha o preto ali. Quem enfoca gato? Tão baixinho na cara do solto. Cuida.